so many times I fall. Trapped behind this mirror on the wall. I must break free from these chains I'm in. So many times I fall, trapped behind this mirror on the wall. I must break free from these chains I'm in. En una reunión que tuve, fiz todo para voltar y intentar ayudar. No conseguí. A genética o meu físico não deixou eu fazer o que eu mais gosto. Então, desculpe aí. Eu sempre falei para minha esposa, eu vou jogar até o momento que eu consiga dar no máximo. Esse momento foi agora. Eu acho que para o clube e primeiramente para mim, a decisão é a correta. Eu não vou ficar aqui cobrando salário esperando para ver se eu consigo jogar. Eu sei que não ia dar certo, não deu até o momento, e como eu falei para o Jair, eu não posso treinar mais do que eu treinei nesses 2 meses.